Pessoal, tudo bem com vocês? Daqui fala David Rest, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E eu, pessoal, eu trago-vos mais um videozinho bem top para ti. Pessoal, hoje eu trago-vos mais um update aqui do setup, ok? Um update não muito grande nem muito pequeno. É um update fixe, porquê? Estão a ver esta coisa preta aqui? É um dos updates, ok? E outra está aqui em baixo, que agora vai passar neste momento para aqui. Então, oi, não deu, bem, deixem-me chegar o micro um bocado mais para cima, ok? Sim, está bom assim, deixem-me ver, está bom? Tá, acho que sim, bom, vai passar agora para aqui, não, deixem-me tirar, eu tenho que tirar as coisas daqui, né? Pois, eu tenho que tirar isto daqui, senão isto não vai, ah! Ok pessoal, agora, 3, 2, 1... E aqui estou eu de volta, caralho! E aqui estou eu, pessoal! Olha aqui! Ah, pois é, isto agora é calma! Isto não é tudo! Olha para isto, pessoal. Fodi logo o carro, tipo, eu. Sem roda, sem capô. Ah, está certo. Vamos tentar por aqui só. Marcha atrás, para ver se dá. É bicho! Fica já daqui na sem outra parte. Ai, Jesus! Ai, vai, tá bom. Ficou tão bom o carro, vamos lá, o que é que vocês acham? Está fixe? Vamos tentar avançar um bocado. Oh, não anda nada já. Onde? Não andas? Vais para aqui. Mais um bocado. Vamos voltar, mas é. Então pessoal, vocês gostaram? Aqui o volante está muito fixe, eu curti bastante dele por acaso. Eu agora tenho ali o portátil, deixa-me pegá-lo aqui. Tenho aqui o portátil, vou-vos mostrar. O portátil é normal, é um Toshiba. Sei que tem um i7 de 2.4 GHz, 4 core. Também tem 16 GB de RAM. Tem 500 GB de HDD. E tem uma GeForce 740M de 2 GB dedicados. É, não é nada especial, mas para trabalhar é o que chega. E para editar de vez em quando. Quando não posso, por exemplo, editar aqui. Eu ainda irei editar alguns vídeos aqui, porque dá jeito de vez em quando não estou em casa ou assim. Eu como passo os vídeos assim para o disco, posso sempre editar neste PC, que este PC já está equipado com tudo o que é programas para trabalhar, edição e essa cena toda. Até jogos já cá tenho, às vezes jogar, quando não estou aqui neste PC. Mas vamos só, vamos voltar então para ali. Mas bem pessoal, espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Este volante por acaso está muito fixe. Vocês viram, estava para mudanças aqui no carro, nestas patilhas aqui do lado. Depois tem aqui tipo 4 botões deste lado. Tem setinhas deste lado também. Do lado esquerdo do volante tem uma setinha para cima, para baixo e uma para cada lado. O volante está muito fixe, traz pedais. É um volante da Trustmaster Ferrari. Acho que é o 3 em 1 ou 2 em 1. Este é o 2 em 1.
Thrustmaster 2G1 é um volante muito fixe, recomendo, sem dúvida. É bastante fixe para jogar jogos tipo simples, Project Cars, cenas assim. Tenho pena que ele não traga pedal de embreagem, era uma coisa que eu curtia de ter, mas pronto. Logo se vê se um dia consigo fazer o update deste, ou se tenho que comprar um novo, mas pronto. Não se esqueçam de participar no giveaway, porque o giveaway está aí mesmo a bombar. Já temos cerca de 200 entradas, se não me engano. Se faltas tu entrar, pá, participa no giveaway. Eu estou a oferecer fucking duas ou três chaves. Estou a pensar se o Super Prémio também vai ser chave ou se já vai ser skin. Por isso é, pá, pelo menos duas chaves de jogos que estão lá, pessoal. Pode se calhar uma chave ou... Pode calhar uma skin, é muito bom, ok? E bem, não se esqueçam então do teu likezão, comentário e, se puderes, partilha o vídeo, ok? Eu queria mais que partilhasses o vídeo do giveaway, mas se puderes partilhar este vídeo, partilha também. E, se não és subscrito, já sabes, subscreve, ok? Tchau, bros! Até à próxima!